anos, Coelho? 31. Quando foi o meu primeiro dia, foi porque eu vim para o Benfica, quem me trouxe para cá foi o Dr. Mota. Ah, e então ele foi comigo à lavandaria para saber onde era, que eu não sabia, não é? Dizer que para me ensinar o que era preciso da lavandaria, mas eu vim praticamente para a costura. Eu fazia calções para os jogadores, cheguei a fazer edredons para as camas dos jogadores, daqueles que tinham casas fora. Praticamente só a sábado é que eu ia para as máquinas. Era tudo costura, costura. Tinha a medida e depois a gente funcionava muito, porque depois quando começaram a deitar o estádio abaixo, depois eu estava já na parte principal, que já um dia limpar a cabine dos jogadores e conviver lá com os jogadores, com os jogadores todos. Ah, isso já foi muito triste, até haver tirar a relva. É, já foi muito triste haver deitar abaixo e de tirar a relva. Ainda tenho ali cadeira do estádio velho, que ainda tenho ali cadeiras, duas cadeiras do estádio. Depois, quando deitaram ali abaixo, a gente foi lá para baixo, para perto do Poço do Bispo, para Lisboa Gás. Fomos para lá, estivemos lá um ano e um mês, ou assim. Porque a gente foi para lá, era só eu e a minha colega. A gente era na limpeza que a gente foi para lá, que não havia lavandaria, né? E então a gente esteve lá um ano e um... Ora, aquilo... Foi, a gente veio para cá para cima no princípio de fevereiro, quando isto abriu. Mas viemos já na inauguração no dia 25 de outubro. Foi muito bonito, foi muito bonito. Éramos quatro colegas. Viemos dali a Lisboa Gás, cá para ver o estado. A gente com o capacete na cabeça e com o colete amarelo. E via as pessoas a trabalhar, o que é que vinha? Pois, nesse dia já se via pouca gente a trabalhar. Isto já estava já praticamente tudo pronto. Estava feito já? Porque já estava feito. Agora a fazer, via porque a gente íamos no velho, íamos lá para cima para o quinto andar, a gente via os buracos, a começar a fazer os buracos, a fazer os pilares. Via aquilo tudo. Eram tantos pilares que a gente via lá no buraco. Convidar-nos depois. A gente veio da Lisboa a Gás, estamos lá a trabalhar, viemos cá ao jogo. Com aquelas luzinhas acesas, ai, coisa linda. Foi muito lindo. Quando é o hino do Benfica? Ah! Era o hino do Benfica? Quando eu agora já venho menos assim ao jogo, não é? Porque a gente não está, a gente vinha sempre, estava sempre a cantar. Que eles cantavam, que eu cantava também. Ainda hoje. O momento assim mais triste foi a tentar ajudar de abaixo. Porque depois começaram assim a parte de encontrar e depois quando chegaram perto depois dos jogadores, a gente a trabalhar, porque já não existia a lavandaria, não é? A gente a trabalhar e depois parece que ainda estava longe, mas a deitarem o estádio abaixo. Mas parece que aquele barulho que fazia, parece que as pedras caíam em cima da cabeça. Mais feliz, foram tantos. Mas aqui deste? Sim, deste. Mas já, para mim aqui, desde que eu esteja aqui, já é tudo feliz. Quando eu estou de férias, estando 3 ou 4 dias, eu já tenho saudade. Fica. Eu vou de férias, mas com o coração aqui. O meu filho diz assim, ó, mãe, tu não existes. Eu disse assim, não. E até a minha neta diz assim, avó, tu adoras trabalhar, adoras o Benfica, não é? Eu disse assim, pois é, filho. O meu filho também diz que não há ninguém que seja para trabalhar como eu e que adores o trabalho como eu. Principalmente o Benfica. Era o presidencial. Ele sempre com uma toalha na mão, na coisa. Sempre encostado ao vidro, no camarote presidencial, no antigo, no velho. E ele falava, dizia tanta coisa. Foi triste quando soube a morte dele. Pois, quando foi depois.
Depois, quando foi que ele faleceu, o Eusébio, depois fizeram ali ao pé de onde está lá a estátua dele, fizeram ali um... Nem sei como é que aquilo se chama, uma tribunazinha fizeram ali, onde tinha lá uma homenagem, onde tinha lá os cachecóis, camisolas, era tudo que lá estava. Depois aquilo subia lá, ficou todo molhado. Mas depois protegeram aquilo? Protegeram, mas mesmo assim, depois quando tiraram aquilo, aquilo foi tudo para a gente lavar. Tínhamos lá uma máquina destas de casa, pequeninas. A gente levava lá aquelas coisas e aquela roupa. Depois tínhamos lá umas cordas, estendíamos lá num barracão. Assim aquilo lá tudo estendido. Agora temos muitas máquinas. Antigamente também tínhamos, mas eram máquinas antigas, não é? Agora já é tudo mais moderno. Mas para mim eu adoro tudo que seja Benfica. Este estádio é muito bonito. Muito. Eu digo que é o estádio mais lindo do mundo. Foi bom. Lá no Câmara Presidencial. Ainda tenho a carta que me mandaram do convite. Um envelope preto, com o nome, mas é um convite muito bonito. E está lá, enquanto eu for viva, tenho lá sempre aquilo guardadinho. Mas para mim o Benfica é tudo. Pois que eu tenho lá o livro de 93-94, quando ele estava a jogar, e com os jogadores todos, com os meus sobrinhos todos, que eles chamavam-me tia. Tenho lá em casa a fotografia dele e ele a jogar e tudo, assim lá com os cabelitos no ar. Mas antes de ser presidente, eu, quando foi ali na SAD, que encontrei-o ali ao pé dos recursos humanos. Sim. Ele estava lá e depois eu encontrei. E depois ainda não era presidente, e depois eu disse-lhe assim, ainda vai ser presidente. Para ele, disse. Ele já começou a rir. Mas achas que eu vou ser presidente? Um presidente bom. Pois é, agora quando vir lá vai ter outra vez mais um abraço e mais uns beijinhos. Até tenho aqui a fotografia dele e tudo, lá quando ele falou aqui no estádio. Como presidente do Benfica, creio que poder falar em nome de todos os benfiquistas, obrigado pela enorme alegria que deram a todos os benfiquistas. Este presidente agora ainda vai ser o melhor deles todos. Juntar assim mais as pessoas. Pois, para juntar as pessoas.